Cláudio Piedras para contar mais uma história de Fusca, dessa vez para contar a minha história com o Fusca, que foi um dos meus primeiros sete anos de carteira. O modelo que eu utilizava era um, exatamente igual a esse, modelo 1600, 1978. Depois que eu acabei negociando o carro lá em 1998, tive vários outros carros nesse meio tempo. E nos momentos de lazer, né, indo para a praia, descansando, aí eu gostava muito de ler as revistas de Fuscas. E, entre elas a revista Fusca e Companhia. Aí lendo muitas histórias, né, uh, o que, que o pessoal andava fazendo, uh, fazendo as, as customizações, uh, deixando o carro também todo original, fazendo toda uma restauração, e várias histórias uh, entre pais e filhos, né, tios, enfim. Aí então acabou me surgindo a vontade de voltar a ter um Fusca, como, é, como diversão, na verdade, não como o carro do dia a dia. Acabou que, por curiosidade, eu comecei a pesquisar para tentar encontrar, de, pegar de volta aquele Fusca que já tinha sido meu. Né? O que, que aconteceu? A pessoa teve alguns problemas com a documentação do carro e o carro já não existia mais. já Tinha sido dado baixa, enfim. Não, então, aquele modelo que tinha sido meu, infelizmente, já não existe mais. Aí eu comecei a pesquisar para tentar encontrar o mesmo modelo, o mesmo ano, e qual foi a minha surpresa de descobrir que esse é um carro extremamente raro, muito difícil de se encontrar, porque foram fabricados poucas unidades. Na época, na década de 70, em função da crise do petróleo, os compradores davam preferência para o Fusca 1300, que era um pouco mais econômico. E esse aqui, em função de ter um motor mais potente, dois carburadores, ele era um, um carro para comprar um pouco mais caro e também consumir um pouco mais. Então, para quem quisesse comprar um carro desse, precisava encomendar e esperar algum tempo para poder receber ou dar a sorte de ter algum na concessionária à disposição. Então, a proporção do Fusca 1600 para o 1300, lá na, na, no período de produção entre 74 e 1979, foi de 100%. Para meio, Então realmente um, é um carro bem difícil de, de. na época já era difícil de encontrar, hoje é mais difícil ainda. Então nessa ideia de voltar a ter o Fusca, comprei esse aqui foi em 2013, já fazem sete anos. O que acabou acontecendo é que ele foi ficando para trás, ele só ficou pronto agora, faz quatro meses, cinco meses que ele está pronto. O que, que aconteceu nesse período? Eu comprei esse carro. Aí, aí começaram a aparecer outros Fuscas desse mesmo modelo, 1600 dos anos 70, e quando eu vi, eu estava com 10 Fuscas na garagem. Chegou um momento em que era muito carro para ficar dando conta e tal, aí eu, não, vou, vou diminuir. Hoje eu tenho esse e tenho um outro 1600 também, dos anos 70, 1600, mas com placa de coleção totalmente original. Aí esse carro aqui, o que, que eu resolvi fazer? Como é um carro que eu montei para poder usar mais, ou poder usar no dia a dia. Ele então tem algumas algumas customizações. Ele tem essas rodas EMP, né? A roda americana. Ele tem a injeção eletrônica da Kombi, coisa que o Fusca durante todo o período de produção, ele nunca saiu com a injeção eletrônica, mas a Kombi saiu com a injeção eletrônica de fábrica nesse motor boxer. E como é bem fácil de fazer essa adaptação, colocamos a injeção eletrônica Nesse Fusca. Os bancos do Fusca eles originalmente não são muito confortáveis, né? Então aí pesquisei vários modelos que se adequassem ao carro, que fossem confortáveis e chegamos à conclusão que seria do Up, Volkswagen Up, duas portas. Foi um pouco difícil de encontrar os bancos, mas conseguimos encontrar, adaptar, ficou perfeito, trocamos as capas para ficar no padrão Volkswagen e aí dessa maneira ficou com um banco bem mais confortável que os bancos originais visto que eu quero usar o carro já tenho utilizado bastante na estrada e aí está aí, então hoje é um carro que serve bastante assim já peguei já, já viajei já com a família embora agora nesse momento ele está com um pouco mais de mil quilômetros vamos, vamos fazer agora a revisão dos mil quilômetros trocando o óleo do carro vendo se está tudo certinho né então foram sete anos desde a compra do carro até ele ficar pronto agora. E com certeza, como ele ficou pronto agora, durante esses sete anos eu fiz vários outros fuscas, combis, né? e foi todo um aprendizado. Então, a forma como esse carro foi finalizado, o tipo de acabamento, o tipo de, a forma como a motorização foi montada, é, ficou hoje com certeza muito melhor, porque durante esses sete anos eu consegui desenvolver uma expertise para poder chegar exatamente aonde eu gostaria né, que esse carro realmente chegou. Então, agora, dessa, da forma como ele está agora, eu sei que eu consigo andar com o carro na estrada muito bem. É um carro que ficou bastante econômico, embora a economia não seja o ponto forte para isso, porque é um carro para se divertir. E aí, depois de sete anos de muito trabalho, ele finalmente ficou pronto, como eu queria, talvez ainda. Esses, esses carros de brinquedo, eles nunca ficam totalmente prontos, a gente sempre tem alguma coisinha para colocar mais. Tenho alguns planos para mexer alguma coisa, mas não muito. E agora realmente a ideia, depois de tanto trabalho, tanto esforço para voltar a ter esse carro, agora realmente é só curtir.